Louvado seja o nome do Senhor. Eu cumprimento a todos com a paz do Senhor. Eu convido a abrirem as nossas Bíblias no Evangelho segundo Lucas, capítulo 22, a partir do verso 46. Lucas 22, a partir do verso 46. Amém? Para quem não trouxe Bíblia, será projetado também. E assim diz a palavra do Senhor. Pronto, aí. 46 diante. E disse-lhes: por que estáis dormindo? Levantai-vos e orai, para que não entreis em tentação. E estando ele ainda a falar, surgiu uma multidão, e um dos doze, que se chamava Judas, ia diante dela, e chegou-se a Jesus para o beijar. E Jesus lhe disse: Judas, com beijo traís o Filho do Homem? E vendo o que estavam com ele, o que ia suceder, disseram-lhe: Senhor, feriremos a espada? E um deles feriu o servo do sumo sacerdote e cortou-lhe a orelha direita. E respondendo Jesus, disse: deixai-os, basta. E tocando-lhe a orelha, o curou. Amém? Os irmãos podem estar assentados. Meus irmãos, durante todo o ministério terreno de Jesus, nós vamos ver que Jesus, ele sempre se encontrava com todo tipo de pessoa. Os necessitados, os carentes, os fiéis, os infiéis, aqueles que só queriam a bênção para esta vida, aqueles que realmente entenderam o projeto do Pai a respeito do novo reino. Tinha também aqueles difíceis, que o traíram, que o Judas, não é? O traidor. Tinha também o precipitado, que era Pedro. Logo, no momento difícil, passou a mão na espada e queria fazer justiça com as suas próprias mãos. E tinha todo tipo de gente ao redor de Jesus. Como nós vemos aqui no texto, nós vemos Judas, o traidor, e nós vemos a pessoa de Pedro, que cortou a orelha daquele jovem. E nós vamos ver também aqui o exemplo dado por Jesus. Jesus falou com os discípulos: não tomaria eu o cálice que o Pai quer me dar? A pessoa de Jesus aqui representa aquele servo que está na prova. Jesus estava no Getsêmane. E o Getsêmane quer dizer aonde, não é, a prova iria acontecer. O Getsêmane representa para nós aquilo que muitas vezes acontece nas nossas vidas. As lutas, as provas que surgem. Mas Jesus aqui, ele falou para Pedro, falou para os discípulos: eu não vou abandonar. Como posso eu não tomar o cálice? Porque Jesus sabia o que ele estava para enfrentar. Mas ele sabia também que ele era o único que poderia suportar todas as coisas. E Jesus falou: se eu quisesse,
Eu pediria o Pai, e o Pai mandava 12 legiões de anjos. Como aqui, no verso antes, chegou ali o anjo aonde Jesus estava e confortou Jesus. 12 legiões de anjos. Sabe quantos anjos são? Era a forma que o exército romano contava seus soldados. Às vezes, uma legião eram 4 mil soldados. Às vezes 5, às vezes 6. Era de 4 a 8 mil soldados. Uma legião. Então, para cada servo ali, para cada discípulo, o Senhor iria mandar pelo menos 4 mil anjos para defendê-los. Meus irmãos, por que Jesus falou 12? Eram 12 discípulos. Não deveria ser 13. Mas Judas já não contava mais com os 12. Eram 11 discípulos, Jesus 12. Porque o infiel não tem a bênção de Deus. Se você é fiel ao Senhor, se você dedica sua vida ao Senhor, se você confia no Senhor, você pode esperar que você tenha à disposição muito anjos da parte do Senhor, que vem sempre na hora da necessidade, que vem sempre na hora da precisão para socorrer e confortar e consolar o fiel. A igreja do Senhor é o grupo de pessoas mais protegido que existe. Não existe governo americano, não existe governo coreano, chinês, brasileiro, não existe. O povo de Deus é o povo mais bem guardado que existe. Se você for fiel ao Senhor, você pode esperar que Deus venha ao seu socorro. O Senhor vai enviar a bênção para a sua vida. E aqui nós vemos a situação desse homem. A palavra fala que Jesus estava para ser preso. O sumo sacerdote ordenou a prisão de Jesus. E agora um dos seus servos, por certo um jovem chamado Malco. E esse episódio aqui é contado nos 4 evangelhos. O evangelho de João fala que ele, o seu nome era Malco. E Malco era um dos servos do sumo sacerdote. Para os irmãos entenderem a situação aqui de Malco, era uma situação tão difícil que ele presenciou, que todo o futuro de Malco, todo o seu sonho, todo o seu projeto caiu por terra no momento em que Pedro cortou a sua orelha. E não pensa você que Pedro mirou a orelha não, tá? Pedro mirou foi a cabeça. A sorte que ele deu uma, né? Ele deu uma guinada e cortou sua orelha direita. Mas nesse simples cortar a orelha direita de Malco, que para muitos não quer dizer nada, mas para ele era tudo. Sabe por quê? Porque Malco era servo do sumo sacerdote. Malco, ele estava estudando para ser sacerdote. Ele separou a sua vida toda para ser um sacerdote. Nessa altura aqui, ele já devia estar no último ano, vamos dizer, da sua faculdade. Eram 8 anos que ele separou para aprender o Torá, que ele separou para aprender a religião judia, que ele se dedicou ao sumo sacerdote, que ele esteve presente no templo, fazendo com que o templo, que o fogo que estava sobre o altar nunca se apagasse. Malco, ele se dedicou ao evangelho da época, né? A religião da época. E agora, nos seus últimos dias, ele assume uma ordem do sumo sacerdote, vai lá aprender Jesus. E Malco aprendeu a odiar Jesus. Porque Jesus era para ele
uma pessoa estranha, uma pessoa que estava indo contrário a tudo aquilo que ele havia aprendido. Jesus era para ele uma afronta. E agora, quando Jesus se depara com ele, e que ele pergunta quem era Jesus, Judas estava lá. Judas sabia muito bem aonde Jesus estava. Ele já havia ido nesse mesmo local orar com Jesus. Mas agora Judas havia perdido a bênção. Interessante que o infiel, ele sabe de tudo que acontece dentro da igreja. Ele sabe. Conhece a Bíblia, ele canta louvores, carrega a Bíblia. Mas ele, no momento da luta, no momento, não é? O adversário, ele dá brecha, o adversário entra e ele vende a sua bênção. Ele abre mão da sua bênção. Judas era para ser um servo do Senhor. Judas era para ser considerado aquele que estava do lado de Jesus. Ele foi chamado para ser discípulo de Jesus. Mas agora ele perde a bênção. E ali ele estava, junto com soldados, junto com Malco, para apresentar Jesus. Ele havia dado o endereço onde Jesus estava. E agora, quando aquele encontro acontece, com certos discípulos assustados, Pedro passa a mão na espada, corta a orelha de Malco. Naquele instante, meus irmãos, o futuro dele caiu por terra. Sabe por quê? Porque quando o sacerdote, ele era consagrado, o Senhor havia instruído que a unção do sacerdote deveria ser com sangue. E a gota do sangue, primeiramente, teria que ser colocada na ponta da orelha direita, na ponta do polegar direito e no dedão do pé direito. Naquele momento que Malco sentiu aquele corte, aquela dor, eu não sei o que doeu mais. Se foi o ardor, não é? Do sangramento, ou se foi quando ele entendeu que todos aqueles anos que ele se dedicou, todos aqueles anos que ele estudou, que ele esteve com o sumo sacerdote aprendendo a lei, aprendendo a religião da época, aprendendo a ser um sumo sacerdote, como cuidar do culto, como cuidar das coisas do Senhor. Naquele momento ele viu o seu futuro, o seu sonho, cair por terra. Para ele foi o pior momento da sua vida. Ele não poderia mais ser sacerdote. Ele não poderia mais ser consagrado sacerdote. Mas interessante, meus irmãos, da mesma forma que Jesus tocou na orelha dele e curou a orelha de Malco, Jesus também um dia tocou nas nossas vidas. Jesus um dia também deu a nós que estamos aqui e a você que entrou aqui nessa noite a condição de você ser sacerdote. Porque em Jesus todos nós somos sacerdotes. Nós herdamos da parte do Senhor, em Jesus, o sacerdócio. Você hoje, você pode falar diretamente com Deus. Hoje você pode orar a Deus diretamente em Jesus. Hoje você pode chegar diante de Deus da forma que você está e você pedir perdão dos seus pecados, com arrependimento, com dor no coração, em saber que você errou, em saber que você transgrediu aquilo que Deus orientou. Mas em nome de Jesus, você pode sair daqui nessa noite renovado na presença do Senhor. E a bênção do sumo sacerdote era essa: o sangue na ponta da orelha direita. Isso era profético. Isso era profético. Por quê? Porque o sacerdote, ele tinha que estar apto a ouvir a voz de Deus. O sacerdote não podia ensinar, ele não podia corrigir, ele não podia falar em seu nome aquilo que vinha da sua cabeça. Ele tinha que ouvir a voz de Deus para então assim fazer
a vontade de Deus. E isso é profético, porque a igreja do Senhor, ela precisa hoje, no momento que vivemos, que é o momento do fim, no momento onde existem muitas vozes, no momento onde o mundo se levanta, no momento onde tudo se levanta contra, mas você, que é o servo do Senhor, você sabe discernir quando é Deus falando com você. Você ser apto a ouvir a voz do Senhor e entender que é Deus falando com você. Você não pode mais errar, nós não podemos mais errar. Nós vivemos hoje o momento do fim. Nós não podemos mais ouvir nenhuma outra voz a não ser a voz do Espírito Santo. Porque é essa voz que nos conduz, é essa voz que nos leva a ouvir a voz do consolo, a voz da esperança, a voz da certeza de que nós não estamos enganados. No momento de dúvida, nós temos que ouvir a voz do Senhor, porque essa é a voz certa. O polegar direito, porque para você trabalhar, você precisa também ter a bênção do Senhor. Você precisa estar ligado, não é? A sua identificação. Você precisa estar ligado ao Cordeiro. Você precisa estar voltado para Jesus. Nós não podemos trabalhar, nós não podemos falar em nome do Senhor, nós não podemos pregar o Evangelho. A igreja não pode anunciar a volta de Jesus sem que ela tenha a presença do Espírito Santo, que é o poder libertador, que é o Espírito Santo que nos capacita para falarmos com graça. É o Espírito Santo que nos enche, é o Espírito Santo que nos dá toda a forma do que nós falarmos aqui. Não falamos em nosso nome, porque não temos nada. O abençoador é o Senhor, é Deus que abençoa. Nós somos vasos, a igreja é instrumento nas mãos do Senhor. Por isso ela precisa estar se identificando com Jesus. Por isso o polegar direito fala da mão, do trabalho. Por isso que tudo que a igreja faz, ela precisa receber a revelação do Senhor. E o polegar direito fala do caminhar. O caminhar, não caminhar neste mundo, mas caminhar num caminho santo rumo à eternidade. Por isso, meus irmãos, a unção do sumo sacerdote era feita com sangue. O sangue do Cordeiro fala do Senhor Jesus. Por isso que nós fazemos hoje, por isso o nosso culto, o centro do nosso culto é a pessoa do Senhor Jesus. Por isso o Malco naquela noite, naquele dia ali, ele perdeu tudo, ele perdeu o seu chão, ele perdeu o seu futuro, ele perdeu os seus projetos, toda a sua vida dedicada, não é, a um projeto, e agora tudo caiu por terra. Mas quando ele viu Jesus, Jesus deu a Malco aquilo que ele não entendeu, porque Jesus pagou o mal com o bem. Jesus pagou a perseguição, Jesus pagou a traição, Jesus pagou tudo aquilo que estava por vir sobre a sua vida. Jesus pagou com a graça e a vida sobre Jesus. Meus irmãos, por isso, esse Jesus, que é o autor, o consumador da nossa fé, está presente aqui nessa noite. Amém, Senhor. Glória a Jesus. Você poder também, nessa noite, receber do Senhor aquilo que você precisa. Você entrou aqui desanimado, triste, decepcionado. Você tem seus motivos, como também tenho os meus motivos. Mas nessa noite o Senhor está presente. A salvação em Jesus, ela restaura a comunhão com Deus. A salvação em Jesus, ela restaura a sua vida. A salvação em Jesus, ela gera esperança. A salvação em Jesus gera em você um motivo para viver. Hoje você vai sair daqui conhecendo esse Jesus, que mesmo no momento tão difícil da sua vida, mas Jesus nunca
desviou do projeto do Pai. Jesus podia muito bem ter falado: olha, Malco, vamos negociar aqui agora, não é? Você vai poder continuar o seu projeto? Fala lá com o sumo sacerdote que você não me encontrou. Inventa uma desculpa lá, deixa eu ir embora. Não. Logo após essa cura, foi a última cura de Jesus antes dele morrer. Logo após a cura, Jesus se entregou. Jesus foi levado. Jesus foi julgado. Jesus foi achado condenado sem nunca cometer um delito, sem nunca ter desviado nada, sem nunca ter quebrado nenhuma lei, nem dos homens, nem de Deus. Mesmo assim, Jesus se entregou. Sabe por quê? Porque ele tinha que passar por isso. Ele tinha que ter passado por o que ele passou. Porque se não fosse por ele, não estaríamos aqui hoje. Se não fosse pelo que Jesus fez nas nossas vidas, quem sabe o nosso destino, né? Quem sabe o nosso futuro, os nossos projetos teriam também caído por terra. E hoje o que nós teríamos era decepções, frustrações. Mas em Jesus nós temos tudo. Em Jesus você pode ter tudo. E não precisa negociar com Jesus, não. Jesus está aqui querendo negócio, não é? Ou atrás de nada. O que Ele quer é que você entenda nessa noite que Ele é o único Salvador da sua vida. E que em Jesus você tem o direito à vida eterna. E que em Jesus você tem direito nessa noite de você orar ao Senhor e ser atendido pelo Senhor. Jesus fez tudo o que nós precisávamos. Jesus passou por momentos que não precisava passar. Mas em amor ao homem, Jesus sofreu, foi rejeitado, morreu, mas ao terceiro dia ele ressuscitou. E hoje ele encontra direito do Pai, intercedendo por nós. A vida de Jesus é algo extraordinário. A Bíblia não fala mais o que aconteceu com Malco. Se ele continuou, se ele foi para frente, se ele se converteu, se ele se arrependeu, não fala. Mas não importa. Porque a bênção de Deus, ela é sobre o homem. Independente do que você faz, independente do que você escolha, saiba de uma coisa: Jesus ama a sua vida. E não existe nenhuma outra forma de você alcançar a sua eternidade senão através de Jesus. Por isso nós devemos, meus irmãos, nessa noite, aproveitar esses momentos. E saber que nós temos um Deus que cuida de nós. Saber que nós temos alguém, nós temos um Pai que está à nossa disposição para nos abençoar no momento em que nós precisarmos. Para estender a mão, para estender o perdão, para estender aquilo que nós mais precisamos, que é a nossa salvação. É o escape, não é? Da morte. Não existe outra forma a não ser em Jesus. E que o Senhor possa nessa noite abençoar a sua vida. Você entrou aqui, você também tem seus projetos, tem seus sonhos. Coloque no altar do Senhor. Peça que Jesus cuide do seu futuro. Os jovens, esse é o meio dos jovens, não é? Dedique a sua vida ao Senhor. Coloque o seu futuro no altar do Senhor. E você vai ver como que Deus, Ele se alegra em te abençoar. Deus tem prazer em abençoar o homem. Deus tem prazer em guardar a vida do homem. Por isso, nessa noite, que você possa levar para a sua casa, seus familiares, esta palavra: que você tem sobre você a bênção de Deus. O adversário, ele quer muitas vezes roubar tudo isso, nos colocar para baixo, nos fazer afastar cada dia mais do Senhor.
Mas nessa noite você tem a condição e o conhecimento de que basta você encontrar com Jesus, abrir o seu coração e você receberá uma libertação que você precisa. Você vai receber da parte do Senhor uma transformação e você vai ver que vale a pena permanecer em Jesus. Que o Senhor possa nos abençoar. Vamos ouvir um louvor. Yeah.
todos os irmãos estarem de pé. Meus irmãos, Jerusalém é a cidade de Deus. É a cidade de luz. E é para lá que nós estamos caminhando. Lá é o nosso destino. E é para lá que você pode ir também. A igreja, ela caminha passos largos. Porque o projeto do Pai, ele continua. Independente do meu querer, do seu querer, o projeto de Deus, ele vai se completar. E a palavra nos fala que é breve. Tudo já, as profecias já se cumpriram. A última profecia a ser cumprida é a volta de Jesus. Não existe dúvida sobre isso. A igreja vive os seus últimos momentos. E nós precisamos estar preparados para encontrar Jesus. E por isso nós devemos exercer o nosso sacerdócio. Você pode orar ao Senhor, colocar sua vida no altar do Senhor, e você verá a glória de Deus. O Senhor mostrou que nessa noite Ele operou em alguns corações, não é? Transformando, renovando, trazendo um renovo, trazendo uma vida nova, trazendo uma esperança nova. E é isso que Jesus faz. A cada culto, nós recebemos mais vida, porque Jesus é vida. E à medida que a igreja ora, que a igreja busca, Deus opera. E é por isso que nós estamos aqui nessa noite, porque nós temos alegria em estar na presença do Senhor. Vamos ter uma palavra de glorificação ao Senhor. Esta noite, amém. Meu Deus, pelas companhias dos teus anjos. Aleluia. Meu Deus, que ministrou o Senhor neste lugar. Amém, Senhor. Te louvamos por esta cidade santa. Aleluia. Cidade celestial. Aleluia. Meu Deus, que está sendo preparada para os teus escolhidos. Está sendo preparada para os teus fiéis. Para aqueles que permanecer, Senhor, nos teus caminhos. Nós te louvamos que podemos dizer que até aqui nos ajudou o Senhor. Aleluia. Amém. Te louvamos porque a graça do Senhor nos basta. Aleluia. Porque a cada dia nós temos sentido as boas mãos do Senhor sobre as nossas vidas. Meu Deus, nos mantendo de pé. Meu Deus, até a volta do Senhor Jesus. Amém. Nós te louvamos pela nossa salvação no Senhor Jesus. Te louvamos pela volta do Senhor Jesus que se aproxima. Te louvamos por esta cidade aonde não vai haver mais tristeza. Aonde não vai haver mais dores nem enfermidades. Nós te louvamos porque ali haverá um grito de vitória. Um louvor ao teu nome. Te louvamos por tudo em nome de Jesus. Amém. Amém, Senhor. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Jesus. Meus irmãos, estamos chegando no final do culto. E se você quiser, passaremos agora a assistência. Se você desejar, nós queremos orar com você. Né? Se em algum momento desse culto identificou, se você sentiu tocar do Espírito Santo, a necessidade de receber uma oração, estaremos aqui à disposição, os obreiros, diáconos, para que você possa receber do Senhor a confirmação de que realmente você está na casa do Senhor. Você não subiu aqui em vão. Malco não foi lá em vão. Estava programado na eternidade aquele encontro. E nessa noite também Deus programou na eternidade um encontro aqui nesse lugar. Você que entrou aqui, você foi trazido pelo Espírito Santo. Não é coincidência, não é por acaso, mas com certeza Deus tem algo a realizar na sua vida. E pela fé, Ele já realizou. Basta você agora abrir o coração e deixar Deus tomar o controle completo da sua vida. E você terá a assistência que você precisa. Amém? Vamos orar encerrando esse culto. Senhor Deus, nós queremos bendizer o Teu nome, Senhor. E pedir que Tu continues operando em cada coração. Meu Deus, que possamos ter nesta semana a ministração dos Teus anjos em nosso favor. Que os atos de justiça de Deus possam ser reais, Senhor, em cada coração, em cada vida que entrou aqui, em cada lar representado. Que a paz do Senhor, a
Tua graça, misericórdia, o socorro possam vir na hora certa, Senhor, e que possamos ver a glória do Senhor mais uma vez. Continua falando nos corações e que possamos sair da Tua casa mais próximos de Ti. É a oração que fazemos em nome de Jesus. E em Teu nome dizemos que a graça maravilhosa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso eterno Pai, as doces e eternas consolações do Espírito Santo, sejam derramadas sobre todos nós, agora e para todos sempre. Amém. Amém. Os irmãos podem estar assentados. O grupo vai estar cantando, juntamente com a igreja, um louvor bem suave. E se você desejar oração, levante a sua mão, ou peça alguém no seu lado, que levante por você. Amém? Estamos à disposição para orar, aqueles que quiserem.